Melhor eu pegar o último pão que eu tenho aqui na minha geladeira, um dos últimos, e subir lá de vez e começar a procurar um emprego. Já faz um tempo que eu tô desempregado e se eu não arranjar emprego logo, ai, eu vou ser despejado da minha casa. E não é isso que eu quero poder viver aqui na minha casa bem tranquilo, que meu último emprego, eu não sei o que aconteceu, eu era apenas um guardinha e do nada tudo sumiu. Eu não sei o que aconteceu, eu simplesmente apaguei e tudo sumiu, mas agora não é hora de ficar lembrando disso. É hora de procurar um trabalho novo, ser outra pessoa, ter uma nova vida e conseguir ganhar, né? Vamos lá, deixa eu sentar aqui, começar a procurar aqui alguma coisa. Beleza. Tá, tudo bem. Trabalho como guarda. Ok, vamos procurar aqui uns trabalhinhos de guarda. SCP? Que é isso? Ué, isso daqui é trabalho do quê? Ah, eles estão procurando. Nossa, eles estão procurando exatamente um guardinha, velho. Que beleza. Bem, é só tentar entrar aqui. Acesso negado. Ué. É, era só clicar no site, né? Deixa eu apertar F5. Acesso negado. Ué! Acesso negado. Ué! Caraca, fica negando o meu acesso. Ué, meu telefone tá tocando por quê? Você é um número desconhecido. Tá, deixa eu atender aqui, vou tentar atender. É, alô? Alô? É, quem fala? Nós somos da SCP. Você é o Klaus, não é? Pera aí, como você sabe meu nome? Meu Deus, melhor desligar isso daqui. Eu não tenho pão. Pronto, desliguei. Melhor eu ir procurar outra coisa. Mano, tá tocando de novo. Alô? Quem você acha que é, garoto? Não desligue em nossa cara. Senão, sua casa, aí mesmo, a cidade onde você mora e onde veio, será fuzilada nesse exato momento. Pera, pera, como assim? Como assim fuzilada? Pera, como assim vocês podem fuzilar minha casa? Eu tô vendo que pela janela não tem ninguém aqui na janela. Você não conhece o verdadeiro poder de nossa organização, garoto. Você está brincando com o governo. Você quer ser despejado desse país? Não, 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 me desculpa, senhor. Mas bem, por que você estava inúmeras vezes tentando acessar o nosso site? Como você achou ele? Bem, eu acabei procurando sobre emprego e acabou aparecendo lá o site de vocês. E eu queria ser um guardinha, né? Que eu tô precisando de um trabalho. Bom, garoto, você não sabe em que você está se metendo. Mas agora que você viu no nosso site, você será obrigatório a trabalhar lá. Beleza, então eu consegui um emprego, né? Conseguiu, garoto, é óbvio. Mas você será também realojado. Você não irá mais morar nessa casa, você irá morar aqui em nossa base. Você entendeu? Sim, tá, eu entendi. Mas vocês têm certeza disso? Vocês vão mesmo me realojar na minha casa? Sim, iremos. E o mais rápido possível. Bem, amanhã, às 11 horas da manhã, enviaremos um furgão aí para você pôr suas coisas e se mudar. Bem, não daremos mais detalhes sobre nossa base, sobre nosso local, mas você terá um grande trabalho pela frente e saiba que você será muito importante para o governo. E mais uma coisa, caso conte do nosso site do seu novo trabalho para alguém, você será morto, ok? Nós deixaremos uma espécie de deleito como se você tivesse sido morto. E ninguém mais saberá da sua existência. Como assim ninguém mais vai saber da minha existência, cara? Eu tenho família, você sabe? Eu moro aqui, mas eu posso morar sozinho, mas eu ainda tenho família e eu preciso falar com eles. Você será dado como morto. E ninguém mais vai saber onde você está. Você entendeu? Não é possível, cara, por favor. Você entendeu? Ah, tá, eu entendi, cara, eu entendi. Mas, desculpa, cara, eu entendi. Eu vou aprontar minhas coisas e amanhã, às 11 horas da manhã, né? Beleza, eu ajeito aqui minhas coisas. Ótimo, até mais. Cara, o que que foi isso, velho? O cara acabou de me falar porque ele vai mudar aqui da minha casa e vai me dar como morto, esse é o pior. Ah, cara, eu não acredito, mano. Os caras vão ter que preparar. Ah, cara, não. Mas bem, pelo menos eu consegui um emprego, mas era um lugar muito estranho, cara. Eu não devia ter aceitado assim. Eu aceito as coisas muito fáceis, mano. Porcaria, velho. Olha no que eu me meti, mano. Agora eu vou sair aqui da minha casa. Eu tinha tanto emprego pra ver e eu vou aceitar justo isso, esses caras esquisitos, mano. Ah, velho. Quer saber? Eu vou lá na minha cama, vou deitar um pouco e acordo amanhã pra arrumar minhas coisas. Ah, velho. E aí? É isso aí, mano. Não sei nem mais o que eu vou fazer aqui, vai. Deixa eu dormir um pouquinho.
Ei, garoto, acorde! Acorde, garoto! Ei, garoto! Ei, que é isso, cara? Não aponta essa arma pra mim, não, pelo amor de Deus! Ei, nós somos SCP e viemos agora buscar você. Por que essas coisas já estão prontas? Ah, mas vocês falaram que eu vim buscar às 11 da manhã e agora pelo menos deve ser umas 2 da manhã. Você achou mesmo que íamos cair nessa, garoto? Isso foi apenas um teste. Você está querendo morrer? Não, não, pelo amor de Deus, cara, eu só não sabia. Ótimo. Bem, na verdade, como você é um enrolão, já empacotamos todas as suas coisas dentro do furgão. É só você ir pra lá e iremos te levar direto para a base. Mas lembre-se, garoto, não fale nada para ninguém. Aliás, dê o seu celular. Cara, meu celular. Me dê logo! Tá, tudo bem, toma meu celular aí, cara, pode ficar. Bom, desça lá e vá até o furgão. Meu Deus do céu, velho. Olha, os caras quebrou aqui minha planta, mano. Meu Deus, sabe, velho. O que eu fiz da minha vida, mano? O que vai acontecer comigo, tio? Eu não fiz nada, velho. Adeus, casinha. Ah, cara, olha as coisas que eu faço, mano. Tá bem de noite ainda, mano. Tá, aqui é o furgão. Melhor eu entrar aqui por trás pra entrar nele. Ah, mano, vamos lá, seja o que Deus quiser, cara. Só eu entrar aqui, vamos lá. Ai, faz tempo já que a gente tá na estrada e até agora nada de chegar no lugar. Que história com a mão, negro? Não, nada não, senhor. Não, o cara empacotou todas as minhas coisas aqui, então pelo menos ele fez alguma coisa mesmo. O importante é eu esperar até chegar lá. O cara tá dirigindo e ele ainda tá armado, esse é o pior. É, senhor? Fala, garoto. É, você podia me contar mais sobre essa SCP e o que vocês fazem? Bem, garoto. Você realmente, você até uma hora que você precisa saber, ou não? Mas antes que eu comece a falar um pouco sobre o que eu sei, eu quero que você esqueça tudo o que você conhece sobre o mundo. Bem, garoto, a SCP não é apenas mais um local do que você imagina que conhece. A SCP é um local onde você encontrará coisas bizarras e amedrontadoras, e coisas inexplicáveis para a humanidade. Eu não quero que você as entenda. Afinal, eu sou seu capitão de agora em diante e cuidarei de você. Mesmo eu, como capitão da guarda, não sei muito sobre o que há lá dentro. Então, você também não saberá muito. O que você deve entender é que há grandes ameaças e você será responsável por evitar que elas escapem. Você está me entendendo? Olha, garoto, existem várias ameaças, mas várias mesmo, e são divididas em níveis. Há o primeiro nível, que é o safe. Que são criaturas ou itens inofensivos. A segunda categoria, Euclid, que a gente ainda não sabe direito o que elas podem fazer. Os cientistas ainda não descobriram seu verdadeiro potencial, se elas são hostis ou não. Há também a categoria Kevlar. Essa categoria são criaturas hostis que vão te matar se te verem. Então você tem que tomar bastante cuidado com elas. E por último, a mais destruidora de todas, a Polion. Ou a categoria que irá destruir tudo o que você conhece, garoto. Esses seres inimagináveis nunca foram vistos, mas são confirmados pelos cientistas. Eu acho que isso é tudo o que você precisa saber, garoto. Mas agora, mesmo que você sinta o medo, não há como retornarmos. Afinal, você acessou nosso site por sua conta e risco. E agora você terá que trabalhar para nós, você querendo ou não. Eu não tenho nem por que ficar nervoso, sinceramente. Eu não esperava por alguma coisa desse gênero. Eu não esperava que. Eu imaginei que você, na verdade, não trabalhava uma coisa normal. Só pelo site ter alguma alerta de segurança e você ter vindo com uma arma e com esse furgão gigantesco aqui. E você dirige com um notebook, aliás, que por sinal tá apontando pra uma coordenada. Mas. Isso realmente existe. Criaturas realmente existem. Porque eu acho que já vi uma dessas coisas. Você já viu uma dessas coisas, garoto? Como assim? Conte-me mais. Bem, eu trabalhava, né, como guarda. Eu trabalhava como guarda de uma concessionária de carros. Até que do nada as coisas começaram a se mover do lado pro outro e pá! Eu apaguei do nada assim, alguma coisa bateu muito forte na minha cabeça, eu apaguei. Tipo, os carros estavam se movendo, sabe? Tipo, coisas mecânicas estavam se movendo. Eu acho que isso não era pra se mover. Bom, garoto, isso realmente deve ter sido causado por alguma
alguma criatura muito forte. Mas bem, se ela ainda não está presa, isso é uma boa informação. Assim que chegarmos ao quartel, à nossa base, iremos contar tudo o que você sabe para o nosso querido chefe, ok? E aliás, não o chame, na verdade, de outra coisa sem ser chefe, senão você estará em grande risco. Ok. Eu vou ficar pensando aqui mais um pouquinho ainda. Bem, finalmente chegamos. E obrigado por colocar minhas coisas lá, cara. Tipo, sério, você me ajudou bastante. Minhas coisas são bem pesadas. Eu vi se você te colocou lá pelos dormitórios. Mas, bem, eu creio que eu sei onde a gente tá. Você me fez ficar com o olho fechado até chegar aqui nessa base. Desde que a gente desceu no furgão, a gente fica com o olho fechado. E deixa eu adivinhar. Só pelas estanques de guerra. A gente tá mais ou menos bem longe, a gente tá mais ou menos no meio do nada. Eu acho que essa é a base 51. Muito bem, garoto, você acertou onde ela É, e se eu realmente vou ser um guarda daqui, eu vou precisar de um treinamento bem grande. Sim, garoto. Mas antes eu quero te mostrar uma coisa também, para você ter a noção do que você vai lidar aqui dentro. Garoto, muitas pessoas quando veem essas coisas pela primeira vez entram em choque e acabam, na verdade, ficando bem loucas da cabeça. Elas perdem a noção de si. Mas como eu tenho algumas coisas para fazer aqui, primeiro, eu vou te dar as coordenadas, você vai até lá, beleza? Eu te encontro lá. Tá, beleza. É só você virar lá à direita, subir um pouquinho e vai estar lá. Tá, obrigado. Mas cuidado, garoto, nem pense em fazer algo muito hostil. Tá, beleza. Quando eu chegar lá, eu te conto lá, na verdade. Vai, deixa eu ir pra lá e vamos lá. Ah, ui, cheguei, capitão. Bem, garoto, finalmente. Eu tenho um aviso muito importante para você e quero que você me escute. Quem está lá dentro agora é o cão mais novo SCP que nós capturamos. Eu disse para você que se você vê-lo, você pode enlouquecer, correto? Mas eu tenho um aviso. Não olhe para o rosto dele. Ele está tranquilizado, então não atacará você. Mas não olhe para o rosto dele em hipótese alguma. Meu Deus, tá, eu juro que eu não vou olhar. Guardas, deixem o menino passar. Meu Deus, eu tô muito nervoso, velho, eu tô suando. O que eu vou encontrar aqui, velho? Tem uma jaula. Meu Deus. Que isso, velho? Que isso? Sentado. Porcaria é essa, velho? Eu não vim aqui pra trabalhar com isso, cara. Que isso, cara? Garoto, se acalme. E que é aquilo, cara? Eu não vim aqui trabalhar com isso, pelo amor de Deus, cara. Eu não gosto dessas coisas, cara. Eu não vim aqui trabalhar com isso, cara. Eu juro pra você. Eu era um guarda de uma concessionária, eu não quero essas coisas, cara. Eu sei que aquilo. Eu não consigo, cara. Eu tô tremendo. Eu tô tremendo, capitão. Como? Como que eu vou segurar aquela coisa? Ou aquelas coisas? Aquela coisa bizarra tava ali, imagino que vai ter. Olha como era aquela coisa, capitão. Se acalme, moleque. Tá, vou tentar me acalmar. Mas escute bem. Você passará por um treinamento rigoroso comigo. Antes de poder finalmente ser um guarda. Se você exercer bem, você será o próximo capitão. Ou quem sabe subirá até mais aqui dentro da defesa da SCP. Mas lembre-se bem, garoto. Tudo que você sabe aqui é confidencial. Ah, cara. Tá bem. Você viu, né? Aquele era o Shy Guy. Vários morreram já tentando contê-lo. Então, nunca olhe no rosto dele, senão você será morto imediatamente. Tá, capitão. Obrigado. Eu preciso. Preciso esfriar a cabeça. Preciso ir pra algum lugar. Eu vou lá visitar os meus nossos dormitórios. Pra ficar tranquilo. Eu vou pensar um pouquinho mais sobre tudo isso. Mas é isso aí. Eu tô um pouco longe, não sei se você deve estar escutando. Tô sim, garoto. Mas isso aí, eu vou deitar um pouco lá, ver onde colocaram minhas coisas. E é isso aí. Obrigado, capitão. É nóis. Nice.